Valeu, Mac. Valeu, Garys. Obrigado pelo follow. Show de bola, hein? Topzera. Tô abrindo a Steam, gente. Segura aí. É, não vai nem a pau, ó. Eita, freia! Freia, bicho! Caramba, que loucura! É, não vai. Queria dirigir no volante, mas... realmente não sei por que que não vai, mas não vai. Uma pena, né? Poxa vida, fiquei triste, hein, meu? Por que será que não carrega o volante, hein? Ele reconhece aqui, ó. Olha lá, ele até reconhece aqui, ó. Ele tá reconhecendo o G27 aqui. Ah, paciência. Infelizmente não vai mesmo. Ia jogar no volante, mas não vai.
Ah, que pena, hein? Que pena. Aí nada, ó. Ele não reconhece, ó. É. Vamos tirar o volante, vamos no teclado mesmo, então. Vou tirar o volante, gente, peraí. Infelizmente, não vai. Beleza, querido. Que pena. Que pena. Ai, não vai mesmo, velho. E com o volante ia ser uma mão na roda pra controlar o... Pra controlar o trator, mas não vai, não vai. Não vou ficar insistindo. Já perdi muito tempo de live em ficar insistindo nisso. Ah, eu não sou muito fã não, Fatale, mas é o que tem pra hoje, bicho. Já joguei de trem, já joguei de metrô, já joguei de ônibus, já fiz a missão do Aerotruck, não tem mais nada pra fazer. Não, não quero não, obrigado. Vou só no banheiro, gente, rapidinho. Bora. Ah, devia ter pegado a caçamba ali, bicho. Porra, burro pra caramba. Dá pra pegar a caçamba com esse caminhão, não dá não? Acho que não dá, é só com o trator, né? Acho que é só com o trator que dá pra pegar, ou não? Deixa eu ver. Não lembro. Não dá pra pegar essa caçamba aqui, velho.
Caramba, a caçamba é só com o trator que dá pra pegar e fudeu. Então não sei pra que eu comprei esse caminhão, velho. Fiz cagada, não era pra ter comprado esse caminhão, velho. Era pra ter comprado dois trator, comprei caminhão não sei pra quê. Puta que pariu. Ai, meu Deus, o céu, é hoje que eu enlouqueço. Fiz cagada. Fiz total cagada. Tô boiando, gente. Desculpa. Tô boiando na maionese. Comprar um terreno perto da loja, velho. Onde é que é a loja? Nossa, é caro, hein? Perto da loja é caríssimo, não. Ah, aqui é 500 também. Aqui é 300. Caramba, aqui é muito caro, véi. Aqui é muito caro. Beleza. Deixa eu comprar o terreno, a gente já vê isso. Comprar o mais baratinho, onde é que é o mais barato? 210. Ah, vamos aqui mesmo. Já tem os espaços, tudo. Pegar aqui, começa de pequenininho. Beleza. Como é que chama online? Eu não sei, eu não lembro. Faz muito tempo que eu não jogo isso, velho. Como é que convida? Não sei como é que convida. Você sabe como é que convida, querido? Pera aí, velho, deixa eu sair aqui. Fala no chat, Joaquim, que eu não consigo ver o jogo e o chat ao mesmo tempo. Pera aí. Criar partida. Começar do zero. Nome do jogo: Silvio Santos Jogo. Senha. Vou passar a senha pra você aqui, ó. Ah,
Ai, rapaz, vamos ver a senha, pera aí. É isso. Sabe aquela... Já criei. Nome da fazenda. Então pega mod. Aí eu já não sei. Eu ganhei da produtora a chave. Aí eu já não sei. Porque eu ganhei da produtora, não comprei nada. Eu não sei, é o ganho da produtora. É caro? Se for caro, deixa, bicho. É caro esse troço aí? O que tem esse negócio aí? Eu não sei, não. Ah, é R$6, velho, não é R$6? Acho que é R$6, não é isso? Veio pra mim, veio de graça, mas acho que é R$6, não é isso? Está como mod? Eu não sei, bicho, porque... Aqui, ó, tá aqui, ó. Então baixa, porque... Porque... Eu só instalei, velho, a produtora mandou pra mim assim, entendeu? A produtora mandou pra mim assim, velho.
Switch. Eu ainda não comprei a DLC. Pretendo pegar, mas não peguei, não. Bom, enquanto você vê aí, eu vou jogando. Caramba, meu saldo tá zero, velho. Eu não tenho saldo. Caralho, não tenho dinheiro, não tenho nada. Zero de saldo. Fudeu. Caraca, velho. Zerado o saldo. Eu não tenho dinheiro. Que loucura. Acho que eu já vi porque que eu não jogo isso, que eu não consigo jogar. O que eu faço, velho? Fudeu legal. O que eu faço? Tô quase desistindo, gente. A gente já tá quase uma hora aqui. Tem que criar uma nova fazenda, é isso? Criar fazenda. Não sei. Agora foi, agora deu. Agora foi. Caramba, tudo caro, velho. 181. Vou pegar essa aqui que é pertinho da loja, ó. Achou a DLC, Achou a DLC, querido?
Conseguiu achar, Hakim? Tá aí, Hakim, conseguiu achar, querido? É de graça? Ok. Eu vou ter que comprar dois trator pequeno, não é isso? Acho que eu vou ter que comprar dois trator pequeno, um pra coisar e outro pra colher, viu? Vou pegar mais um trator pequeno. Pronto, foi. Bora? Consegue entrar no trator aí? Entra no outro, leva o outro. Consegue levar o outro? Ou não? Consegue levar o outro trator? Deixa eu botar você como... como admin, pera aí. Eu não consigo botar você como admin, velho. Eu não consigo botar você como admin aqui. Que merda. Entra na minha fazenda. Entra na minha fazenda, Hakim. Aperta ESC. Vai lá em fazendas aqui, ó. Aqui, ó, fazendas. Entra na minha fazenda, é a mesma senha. Entra nessa fazenda aqui, ó. Porque você não tá em nenhuma fazenda, tá vendo? Ah, agora foi. Promover administrador da fazenda, sim. Pronto, agora você consegue entrar, vambora. Aliás, eu preciso ver o que está plantado ali. Ô, diacho.
Ah, se quiser entrar no Discord é melhor, bicho. Se quiser entrar no Discord, aí exclamação Discord. Eu acho que fica melhor falando. E digitando vai ser difícil. Beleza. Eu vou guardar essa aqui e eu vou ver a plantação do que tem ali pra mim saber o que eu vou comprar, né? Eu quero soltar o negócio. Da velocidade do cruzeiro. Desacoplar. Aí. Beleza, vou puxar, pera aí. Oi, querido. Alô? Não tô ouvindo não, tá falando? Alô, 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 alô. Não sei se é eu que tô bugado ou se é você, mano. Tá saindo som não. Pera aí. Alô, alô, alô. Som, é. Ok. Ai, caramba, tô passando em cima do bagulho. Beterraba. Caraca, passei com o trator em cima, velho. Que idiota. Já colhei beterraba. Caguei aqui a colheita, mas tudo bem. Fui burro pra caramba. Caguei a colheita ali, mas tudo bem, vai. Vivendo e aprendendo. Então vou comprar um bagulho de ará e a colheitadeira de beterraba, beleza. Ah, deixa eu ver aqui. Eu
Ah, coladeiras de milho. Tecnologia de beterrabas aqui. Beleza. Onde de coisas se cortar a sua olhada. Tá, então a gente vai usar isso aqui. Comprar, sim. E esse aqui. Onde é que tá a ceifadeira de bulbos? Cadê? Onde é que tá isso? Ceifadeira. Ceifadeira. Ué. Caramba, hein, bicho. Antes de colher as beterrabas, tem que cortar as folhagens com uma ceifadeira de bulbos como esta. Ah, tá. Então é essa aqui. Essa aqui é a ceifadeira. É isso, não é? Bom, tomara que seja. Senão vou ter que começar a fazenda do zero. Mas espero que seja. Tá. E agora uma dessa aqui. Pronto. Quanto que tá o arado? Com o arado você. Vamos pegar o arado mais barato. Ok. Beleza, já peguei arado. Substituição de semeador. Agora eu preciso de um semeador. Rebox. Tecnologia de beterrabas, arados. Cadê o semeador agora, grades? Plantadeiras. R$ 27.000, tá. Vamos nessa aqui mesmo, meu. Beleza, pronto, chega. Bom, já comprei tudo aqui, velho. Fala aí, querido, como é que tá? Ah, agora foi. Beleza. Eu queria jogar com o volante, Sansão, mas não tá reconhecendo o jogo, não reconhece o volante nem a pau, bicho. Eu deixei pra lá. Não sei por que não tá reconhecendo nem a pau, velho.
É, não vai, não vai. Já tentei várias vezes, não foi, deixei pra lá. Segui os tutorial, tudo certinho, não vai. Pois é, bem bonito mesmo. Tô jogando com o Hakim, ele foi reiniciar o PC e já volta. Tô jogando com ele. Eu não tava reconhecendo a voz dele no Discord. Quem tiver o jogo e quiser jogar também, sinta-se convidado. Não, não gostei não, bicho. Passei muito nervoso. Não, passei muito nervoso, tá louco. Aquele Battle Royale lá ninguém merece. Ah não, não tô afim não, bicho. Eu fui jogar Paladins pra fazer as missões lá, já me estressei, velho. Bicho, eu curto simulação, não tem outra coisa. É pequenininha, só tem um terreno. Só tem um terreninho ali, ó, o 20 ali, ó. Só tem um terreninho, o resto não é meu, não. Só vou jogar simulação mesmo, bicho, desculpa. Como eu te falei, eu quero atrair um público de simulação. Se eu ficar mudando de jogo, eu não vou atrair o público que eu quero, entendeu? Até entrei um pouco no Paladins pra ver e tal, mas não, bicho. Não, não, não adianta. Se eu não focar em um gênero de jogo, eu não vou focar público nunca. Entendeu? Então eu vou jogar a simulação e tentar atrair um público. Se não der paciência, a gente continua jogando de boa. Mas não dá pra ficar, uma hora joga FPS, outra hora joga simulação, outra hora joga não sei o quê. Aí você não fideliza público de nada e fica aí, só rodeando. Então o meu objetivo é simulação, velho. Tu tem, ô Max? Se você tiver esse jogo e quiser jogar também, pode entrar, viu, querido? Não sei se você tem o jogo, se você tiver, fique à vontade. É, então, dá pra jogar online aí. Se você for comprar, dá pra jogar nós aí. Hakim também tá jogando, foi iniciar o PC. Qual o nome que é desse jogo? Farming Simulator. Farming Simulator. Eu ganhei da produtora. A produtora me mandou uma chave. Tempos bons onde as produtoras me mandavam chave, né? A pedir a DLC não deram resposta não. A DLC acho que eu vou ter que comprar mesmo. Infelizmente eu acho que a DLC eu vou ter que comprar. Mas não é caro não, R$ 30. R$ 30 a DLC. Caramba, o Hakim sumiu, hein, bicho. Falou que ia reiniciar o PC, acho que queimou, não é possível. Você vê, né? Eu pedi 2 cachorro-quente e o cara me deu 2 garrafinhas de Guaraná de brinde. Aí dá vontade de pedir de novo, não é mesmo? O cachorro-quente ia... É, purê de batata, ervilha, milho, vinagrete e bacon, pedacinhos de bacon. Gostoso. Bom demais.
A DLC eu pedi, ele não me deu não, viu? O produtor não me deu DLC não, vou ter que comprar. Mas não vale a pena comprar agora porque eu não tenho grana. São máquinas agrícolas, né? Então, como eu tô começando agora, é besteira eu comprar a DLC. É melhor comprar quando já tiver uma fazenda grande, dinheiro e tal, aí compensa. Mas por enquanto é besteira. Já viu esse? Deixa eu ver. Mas esse eu não conheço não, deixa eu ver. Gente, quem puder usar o recharge aí, falta 20 centavos pra mim, hein? Falta 20 centavos pra mim completar 30 dólares. Caramba, me parece bom, deixa eu ver. Tem em português, hein? Ah, por que que você faz isso, hein, ô Sansão? Puta que pariu, hein, bicho? Cheio de coisa pra comprar, velho. Putz, grilo, mais um, velho. Por que que você faz isso comigo, hein? Por que que você faz isso comigo, velho? Puta que pariu, como você é malvado. Vai ter que me presentear com ele agora, velho. Você vai ter que me dar de presente agora. Eu não quero nem saber, velho. Eu não tenho dinheiro, não. Não sei pra que ficar divulgando essas coisas. Olha que merda, velho. Palhaçada, viu? Já botei na lista de desejos, tá? Você pode, quando sair assim, você pode me enviar como gift. Ah, que sacanagem, bicho. Porra, não se faz isso, não. Palhaçada, hein, meu. Palhaçada, bicho. Palhaçadona você, hein? Muito palhacinho você. Fala sério. Sacanagem, meu. Caraca, meu, que palhaçada. Deixa eu ver aqui se tem no Key Miller pra pedir cake. Eu já vou deixar o pedido ali. Eu vou deixar o pedido encaminhado já. Não tem. É, você vai ter que me presentear mesmo. Não tem no Key Miller, hein? Então assim que sair eu já aceito o presente, ok? Fique lá, vão ter, não precisa nem avisar, tá? Só mandar. Que eu com certeza vou aceitar e vou fazer a live dele, tá? Obrigado, não precisava me presentear com um jogo que nem lançou, viu? Muito obrigado mesmo. Não sei nem como lhe agradecer. Falando nisso, não me esqueça do sensor de cabeça que o senhor falou que ia fazer, hein? Ai, caraca. O senhor disse que ia fazer um sensor de cabeça caseiro. Ah, não. Primeiro eu quero sensor de cabeça. Eu não acredito em promessas mentirosas. Esse ferro aí tá mais pra um peão velho do que um ferro. Esse ferro aí tá todo enferrujado. Perigoso dar um tétano. Ai, caralho. Caramba, cadê o Hakim, velho? Sumiu, bicho. Cadê ele? Vou ter que voltar a pé aqui pra pegar esse segundo trator, não é possível. Comprei dois tratores, um pra mim e um pra ele. Ah, não tem problema, é. Eu vou ganhar de você mesmo, então pra mim o preço é indiferente. Ai, ai. Coitado de mim. Ué, você não sabe soldar, velho? Já falei pra você. Faz aquele sensor de cabeça e vende a R$150. Você vai arrebentar, velho. Eu faço a tua propaganda. Compra as plaquinhas, faz o sensor de cabeça e vende por R$150. Você vai ganhar 100 pau de lucro por sensor vendido. Ou se você for olho gordo, vende por 200, que você ganha 150. Faz o que eu tô te falando. Você vai ganhar dinheiro, bicho. Escuta o que eu tô falando.
Game novo. Boa noite, Silvio. Game novo, lançamento. Não entendi, Marcelo. Como assim? Você tá perguntando se o jogo que eu tô jogando é lançamento, é isso? Tô te falando, Santão, tu vai ganhar dinheiro com essa porra, velho. Você só me dá um que eu já fico feliz da vida. O resto eu faço propaganda. Tô te falando, na hora que eu botar nas páginas do Face, de simulação, que tu faz isso e tá vendendo, velho. Porra, puta que pariu. Você vai ter que encomendar umas 20 placas, velho. Escuta o que eu tô te falando. Tu vai ganhar muita grana com isso, velho. Se você tem o ferro de solda e sabe soldar, bicho, vai arrebentar, velho. Isso aqui não é lançamento não, esse jogo já lançou faz tempo, faz um tempinho já. Olha aí, Mac. Ô, mas que merda, velho. Já recolhi tudo e nada do Almec aparecer, hein? Como é que tá me enrolando? Não quer trabalhar na minha fazendinha. Cadê você, Almec? Almec não, é o Hakim, desculpa. O Hakim tá me enrolando, velho. Hakim não quer trabalhar na minha fazenda. Vou contar tudo pra mãe dele. Ele está mentindo para mim que ele subiu. Vrum, vrum, vrum. Avurum. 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 Pessoal que tá na Twitch, se quiser assistir pela Mixer, eu agradeço, tá? Exclamação Mixer. Piripipiri, pipiri, pipiri. Vou pegar o último negócio e o Almec tá ali, ó. E o trator ele tá parado. Vou deixar o Almec sozinho, ele vai voltar a pé, hein, véi. Ele vai voltar a pé. Vou pegar esse último trator aí. Ele parou bem na frente do bagulho que eu preciso pegar. Bem na frente do negócio que eu preciso pegar, ele parou, velho. Puta merda.
Era horrível, Marcelo, era horrível. Realmente, o primeiro era horroroso. Horroroso. Ô, coisa horrorosa. Ah, mas porra, a placa custa. No Alibaba tá acho que R$ 30, porra. Mercado Livre acho que é 14 uma e 30 outra, não é isso? Vê quanto que é as duas, vê quanto que dá as duas aí, ô Sansão, vê quanto que dá as duas, bicho. VS Studio. Bom, já coisei tudo e nada do Hakim aparecer, hein? Hakim desapareceu, sumiu. Se escafedeu. Já peguei tudo e o Hakim nada de aparecer, hein? Ele subiu, ó. Tomodoril subiu. Deixa eu ver. Aradura, Psará. Tipo de produto beterraba. Psará, isso aqui é isso? Precisa de aradura, então Psará. Essa aqui é o quê? Qual que é? Eu não sei o que. Essa, acho que é, esse aqui de Ará. Também curto, Michel. Seria mais fácil se eu tivesse com o volante, mas não consegui configurar, então vamos sem volante mesmo.
Silvio, no caso, as duas placas e o acabamento que... Tá, mas quanto que sai isso? Fala aí, Ferreira. Salve, Dom. Beleza. Beleza, querido. Boa noite, falou, querido. Fala aí, Dom, como é que você tá, querido? Tudo na paz? Que beleza, hein? Beleza. Nem que eu vi que estava demorando. Imagino. Pois é. Já tô arando aqui. Se possível, quando você voltar pro jogo, pega a semente, tá, querido? Semente de beterraba.
Pois a gente tira as imperfeições, vamos tirar o grosso primeiro. A gente tá, sai, volta tirando as imperfeições. Né? Se for comprar, diz que foi indicação dessa live aqui, tá, meu querido? Porque quem sabe influencia na hora que eu pedir alguma coisa pra eles, né? O Mogueira produtor o jogo, a DLC eu acho que eu não vou ganhar, né? Senão eles já teriam me mandado, a DLC eles não me mandaram. Vamos pra semente de beterraba. É, então, eu tenho o volante, só que ele não tá reconhecendo, eu desisti. Eu tenho o volante, só que aí como não tá reconhecendo, não tava indo, eu desisti. Compra semente lá, vai lá na loja, pega o trator e compra semente, ó, Joaquim. Compra semente. Ué, só não entendi. Por que quatro placas? Você colocou aqui quatro placas. Não, não. Não, não compensa. Não, mas como assim? Não são só duas? Mas não vende de duas, não? Não, desconto é infame, não. Não, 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 que porra de lote nenhum, não. Não sabe nem se uma vai dar certo, vai pedir lote, não, não. Não, não, tem que comprar só uma. Só uma mesmo pra ver se dá certo, não. Mas é só isso, não, mas não é só a placa, ainda tem os cabos, tem tudo, sem passar o orçamento das placas só. E o cabo, as coisas, não, tem que ser o total de tudo, quanto que dá. Entendeu? Quero saber quanto que dá o negócio pronto, tá ligado? Fala aí, querido. Fala, Silvão, meu querido, tudo bom? E aí? Finalmente consegui resolver o microfone. Vamos lá. Tem que comprar semente, eu tô arando a terra aqui. Tá, eu vou lá na loja. Só fala no chat, Ascensão, que eu não tô mais dando Discord, querido. Fala no chat aí. Vê quanto que dá tudo, cabo USB, a placa, a porra toda. Pra pôr no fone, eu não sei. Não sei se vai ser com velcro, sei lá como é que vai ser.
tô arando aqui, eu comprei um maquinário pra colher beterraba, bicho. Eu tô levando o nosso trator aí pra fazenda também, que ficou aqui na estação da loja. Pegando o quê? O outro trator que ficou aqui na loja. Ah, não, então, mas você vai usar esse trator pra trazer a semente, não precisa trator da... Não, acho que precisa, não precisa. Eu acho que não, só se tiver que trazer ele no... Na carroceria. Aí eu vou ter que ir pegar. Então vê aí, porque acho que vai precisar trazer no trator, hein? Semente de beterraba. Ok. Aí vai plantar beterraba e fica fazendo serviço pro vizinho, porque não tem mais o que fazer. Só tem um terreno. Vai começar esse império maravilhoso. Aí quando a gente tiver com dinheiro, eu vou pegar aquela DLC lá, velho, pra pegar as máquinas melhor, mas é muito caro as máquinas. Sim, sim. Mas é bem bonito, tá dando uma olhada. Mas é caríssimo, velho. É caríssimo. Pra pegar agora é burrice porque não dá pra comprar nada. É tudo caro. Verdade. Vale a pena dar uma infraestrutura primeiro na fazenda pra depois pegar aquilo lá. Cara, onde compra a semente que eu não tô achando? Beterraba, tá ali. É uma que tem uma caixinha aí. Meu desenho de uma caixinha. Acho que você tá na loja de comprar trator, hein? Não de comprar semente. É aí perto que você compra sementes. Se tivesse com a porra do volante, ia ser bem mais fácil arar essa merda aqui, viu? Tomou? Celeiro. Achou? Vamos ver se é lá. São os animais. Só na boca dela. Achou? Nada? Pera aí. Tô olhando no mapa aqui. É. Fiação, estação. Comércio de animais é. Estação, blá blá blá. Serraria, Noruega, Porto. É aí onde você tá mesmo, é na loja, não tem outro lugar. Diabos, vamos voltar lá. Ou no celeiro ali, ó. Tem, o comerciante de animais tem celeiro. O celeiro é só de animais, pelo que eu vi. Ah, então. É aí mesmo. Na loja. Piscina. Achou? Eu tô achando engraçado é que aqui não tá aparecendo o ícone da loja pra mim, Silvio. Como não? Só aparece da oficina o ícone aqui pra mim na loja. Pera aí. Dá uma permissão, pera aí. Pior que você é administrador, velho, não tem pois lógica é, não isso. Pois é, não teria como não funcionar. Pois é, é isso que eu tô achando engraçado, porque aqui é a oficina. Mas tem dinheiro aí? 18.773, é, então. Eu acho que é dividido. Não, é o mesmo dinheiro.
esquisito. Deixa eu ver se no celeiro de repente tá vendo pra fazer alguma coisa. Você não consegue ver a loja aí, não? Não. Então quer vir aqui, Ará, eu vou aí na loja? Chega aí, vem cá, Ará, eu vou aí na loja. É só a gente trocar um veículo ou qualquer coisa, tenta sair daí. Pronto, vai lá na, vai lá na, vai arando aí que eu vou aqui na loja. Saco grande. É, acho que só eu consigo comprar, porque a fazenda é minha. Saco grande de trigo, saco grande de sementes. Olha aí, legendário, como é que tá? Ah, saco grande de sementes, mas não diz do que é semente, porra. Aí fudeu tudo. Aí tá tudo bem. Saco grande de sementes. Porra, como é que eu vou saber? Essa. Ah, vou comprar isso aqui, mas... seja o que Deus quiser. Isso não é uma decoração? Não, não. É semente mesmo. Ah, peraí, vou no banheiro, já volto. Os sagrantes são usados para abastecer suas semeadoras. Deixa eu ver o negócio aqui. Legal, só não fala com qual semente. Comprando. E aí, galera? Ah, tá, tá. É nos pallets, tá? Tô no lugar errado, é pallet. Pallets. Aqui, ó. Pallets de viveiro, mudança... Aí, ó, pallet de carne de açúcar. Aí sim. Deixa eu ver. Não, não, não é pallet, não, é... Ai, caramba, agora lascou tudo. De silagem, show de bola. Mas vamos lá, sacos. Vamos ver, ração, ração. Saco de semente, vamos comprar um. Beleza, comprar. Comprar uns dois agora, cara. A gente sempre vai usar, vai três. Não sei quantos que vai pra estar enchendo a plantadeira. Faz essa. Fertilizante sólido, comprar uns três. Não, é aqui mesmo, é saco de semente, tá certo. Não sei como é que funciona, mas beleza. Será que na hora de clicar ele pede pra especificar a semente? Deve ser. Isso. Não, não, na hora de botar na máquina, eu acho. Ah, boa. Agora eu não sei como é que eu vou pegar esse pallet, porque eu não tenho negócio pra pegar o trator aqui. Vamos ter que comprar uma empilhadeira. É, mas eu acho que não tem dinheiro. Tô com 17 mil, deixa eu ver se tem. Aquele servicinho extra ali na fazenda do colega. Ceifadeira. Parado, cadê a empilhadeira aqui? Marta, fica no... Os tratores. Sim, ah, tá. Carroceria, carros, tratores. Alô, vários. Vários. Não, não tem dinheiro. Empilhadeira não tem dinheiro. Nossa, 37. É, não tem dinheiro. Falta 30 mil. Falta 20 mil, aliás. Podia dar pra levar com esse trator, né?
Você dá pra ir empurrando. Eles podiam trazer pra mim até a fazenda, né? Exatamente. Eu acho que o serviço de compra de entrega tá faltando aqui, deixa eu mesmo. Não, dá pra empurrar, mas é zoado, não. Melhor fazer serviço pra alguém, velho. Melhor fazer serviço pra alguém. Vou aqui do lado, aqui no 31, aqui, ver se precisa de serviço. Show. Por isso eu vou limpando aqui o terreno. Por enquanto só esse mesmo, né, que nós temos. É, só tem limpar, é. Não tem muito o que fazer, não. Beleza. Aliás, eu posso pedir um empréstimo e comprar. Ouço uma voz lá debaixo das profundezas gritando, débito ou crédito? 5 mil, porra, só pode pedir 5 mil, velho. Porra! Não, 5 mil, mais 5, é quanto mesmo? São 30, 37, tava faltando 20. Pronto, aí já um pouquinho já mais, foi. 47, pronto. É bom que tem um respiro, qualquer coisa. Se comprar mais coisa, não, mas só isso aqui não vai bastar, não. Não, a gente vai ter que comprar a máquina de... Essa aqui é a de arar, né? Já tem a de arar, já tem a de colher. Tá tudo aí já. Tem a carroceria pra levar também. É, tem tudo aí. É, só falta a empilhadeira mesmo. Pronto. Olha que bonitinho. Entregando. Jarou aí tudo? Ah, não. O quarto arando em quadrado que é mais fácil. Ah, merda. Caiu. Não, já caiu. Você não acha que vai cair? Ele já caiu. Vai devagar aí, bicho. Isso é vida. Caraca, que bagulho chato de controlar esse troço, velho. Meu teclado é complicado mesmo. O volante é bem melhor, mas não... Mas eu vou tentar configurar de novo. Você sabe que no vídeo lá que você tava assistindo foi de primeira, né? É. Estranho. Ô, droga! Que ódio desse negócio. Próxima compra nessa fazenda são caixas de som para tocar um modão enquanto nós trabalhamos aqui. Uma empilhadora que presta, porque esse troço fica caindo toda hora. Ai, que merda. Caramba, tá me irritando esse negócio. Será que tem alguma opção de travar a carga? É difícil. Não, não tem. Tem que encaixar ela direitinho no negócio. Ah, mas que deacho! Calma que vai. É que esse troço não vira direito, a roda desse troço é horrível. Você acredita, Medina?
Acho que, acho que até eu tirar isso daqui, você já capinou tudo aí. Sério. Glória a Deus. Porque com essa máquina de uma linha de arado, tá gostoso. Nada, velho. Tirei quase metade do negócio já, pô. Verdade. Segura. Chegar aqui terá uma bela surpresa. Tá igual um campo japonês essa plantação. Cheio de padrão. Caramba, não tô me achando aqui pra... Ah, tá. Que burro, velho. Eu tava olhando pro C no mapa, por isso que eu não tava me achando. Tava vendo que eu tava indo pro lado errado. Ai, caiu! Puta que pariu! Não dá pra subir com esse troço. Qualquer subida aqui ele cai. A gasolina. Vou botar lá na sombra a semente ali. Lá da carreta ali. Boa. Tô pensando em já ir plantando, velho. Já vou pegar o trator e já ir plantando enquanto você tira esse troço daí. Sim. Agora tá faltando mais a parte central do terreno. É. Vou deixar o. Vou deixar a empilhadeira aqui na sombra e vou lá pegar o trator com. Que aí já encaixa o bagulho de semear e já vou semeando. Boa. Eu preciso depois comprar uma VAP também pra lavar as máquinas, velho. Que tá imundo esse trator aí já. Esse aqui já tá todo cagado. É, eu preciso comprar uma VAP. A gente não tem que comprar, além daquela parte de trás do trator, aquela da frente que aplica o peso nas coisas? É, também pra ir melhor, né? Eu vou lá comprar, vou no trator ali e já compro. Você sabe como é que é o nome? Esqueci. Precisa pegar dois, inclusive. Eu não sei o nome disso. Eu fiquei até pensando qual que era o nome dessa peça, porque eu não sei se ela era primordial, mas eu acho que ela faz falta sim. Sim, faz. É porque fica horrível o trator, fica mole. É aqui, ó. Quer ver? Cefadeira... Aqui, cada ó, pesos. Quadrado de pesos, boa. 600 cada um, vou pegar dois. Boa. Eu busco esse peso na loja depois de terminar. Tá, eu vou pegar um aqui e aí você pega o outro. Ok. Eu esqueci de comprar, por isso tá uma merda pra ficar tirando aí. Por isso que tá ruim. Mas é bom que a gente pega o jeito também da máquina solta. R$60 tudo ou não? R$60 e mais R$22,91. Isso eu não entendi. Eu também não, dá pra ver. Ah, não, mixa. Okay. Puta, caro, hein, bicho? R$94, caralho. Ah, Sansão, então dá um tempo, bicho. Não tem essa grana não, velho. Deixa pra lá. Porra, pesado, hein, bicho. Cuco. Esse é o exato que eu achei. É, então deixa. Depois a gente vê isso. Mais pra frente a gente vê isso.
É, deixa. Você vem aqui pegar o outro? Vou sim. Vê se ele consegue colocar na frente e atrás, só por curiosidade. É, eu vou tentar. Vai que encaixa. Já é dois por um. Eu acho que nesse trator não dá pra pôr, velho, porque não tá encaixando aqui. Ué, velho, tem que ir. Como assim, mano? Não, ele tem um encaixe. Pois é, é função primal dele, né? Primordial na frente. Tem que trabalhar, é padrão. Então, ah, não... será que você tá pegando de frente? Pega ele por trás, essa parte é a frontal dele. De repente por trás vai. Não sei. Vamos ver. Essa é a parte de frente, quando ele fica de frente. Beleza. É, não, não vai não, velho. Ué, velho. Pior que se não for aí, lascou, porque esse daqui só pode ter comprado o peso errado. Mas esse peso é o padrão. Cruzinar, ativar o cruzeiro, não vai, ó. Não encaixa, ó. No que, né? No que não tá indo. Não, era pra encaixar aqui, ó. Ué. Será que a gente tem que comprar um gancho pra frente do trator? Não sei, meu. Puta que merda, velho. Gastei dinheiro à toa. Já tô com uma grana do caralho. Porra. Não, não é atrás, não, é na frente. Ah, não, atrás encaixa. Opa. É, mas ué, não, mas seria atrás, era na não frente, não. É. Puta que pariu, esses caras estão dando golpe, né, gente, Simão? Valeu, querido. Ah, mas que saco, viu? Peraí. Aí, ó, encaixou aqui atrás, ó. Só não encaixou na frente. Brincadeira. É, então, será que tá a gente estranho. Tem que ter esse braço frontal também? Tá vendo que tem um braço não com sei. Cachorro? Cara, será? Não é possível. Não sei, bicho. Não teria lógico isso. Pois é. Eu também não tô vendo sentido nisso daí. Pera aí. Deixa eu ver aqui na loja. O peso ajuda a manter as rodas do trator no solo. É, mas... a gente precisa dar roda. Eu tô achando que tem um peso pra frente e um peso atrás. Eu comprei dois de frente, será que é isso ou não? Putz. Deixa eu ver se aqui. Acho que é só um modelo. Ó, tá vendo esse aqui, ó? Tem dois. Sim. Agora não sei se eu comprei um de cada. Pior que eu já comprei um, velho. Compra um só e vê se ele vai. Aí tá aí o outro que eu comprei, que tá à toa ali. Não, mas eu vou buscar ele. Só terminar aqui. Não, sim, mas não tem lógica, entendeu? É, a gente vai ter que ver qual o peso que vai trabalhar, porque a gente tá precisando com o peso frontal, na verdade. Reboque não é. Roteira, transporte de animais, motosserra. Carregadores compactos. Ai, porra, era só ter comprado um carregador compacto, ó. Não precisava ter comprado a empilhadeira. Era mais puta barato. Puta merda, era mais barato. Agora já foi. Ah, deixa. Agora já comprou. É bom que a gente tem pra quando precisar pra outra coisa. Eu vou comprar esse peso aqui, mas eu acho que não vai dar certo. Mas vai, 650 não é tão caro. Tem daí, mano. Podia dar pra vender, né? Caso não usasse. Eu acho que rola da gente vender esses materiais. Pronto, tarado. Vou guardar a peça ali. Beleza, agora eu preciso saber como é que funciona pra ter o peso na frente, né? Peraí que eu vou chegar aí com você. Bom, de qualquer forma, guarda o outro lá. Se tiver o trator, usa ele. Não precisa comprar outro. Não é caro mesmo? Não encaixa, ó. Nem nesse que eu comprei novo aqui não encaixa. Na frente não encaixa. Opa, aqui.
Não sei por que que não encaixa. Porque tem o um negocinho na frente, ó. O trator tem o ferrinho na frente, ó. A gente só não tem aquela braçadeira igual a traseira. Tá, não, mas não precisa, não precisa. Era pra encaixar. Então era pra estar aí certinho, pois é. Eu não sei, não sei por que que não vai. Era pra encaixar aqui na frente. Aí. Aí não encaixa, velho. Ah, que merda, meu. Só que como é que você faz parar pra essas coisas se o negócio encaixa atrás? Não tem lógica isso. Eu larguei da minha cara aqui essa peça também. Agora sim. Vamos até a cidade. Não encaixa, velho. Deixa eu ver como é que o cara fez aqui. Pois é, bicho, isso não faz sentido, né? Fertilizante, pra que, que adianta a gente ter a peça, então? Vai gastar mais fertilizante do que semente, né? Então, mas o cara aqui no vídeo tá usando na frente do trator. Ah, é pro outro lado. Passa aí, tio. Antes, três. A grama subiu também. E é a mesma que a nossa, no meu modelo, tudo certinho. Beleza, vai embora. Tem cabimento. Ó, o Padilha falou que tá virado. Não, não, mano. Não tem nada a ver isso, não. Não precisa. Quando o jogo lança mato, você vai bem certinho aqui, vai estar e tudo mais. Estou jogando com os milho. O milho que tinha sobrado aqui já acabou tudo, pode. Mas não é esse peso que ele tá usando, ele tá usando outro peso, esse é o problema. O que ele tá usando no vídeo não é esse peso. Só gastei dinheiro com peso à toa só. Agora que essa vergonha é que eu vendo esse peso aqui, eu não quero mais. Será que é naquela nossa lista de equipamentos que a gente tem? Dá uma conferida. Onde que tá isso? Eu acho que fica aí no negócio de trator. Tá aqui. Aí deve ter o peso. Então, não tem pra vender aqui, ó, tá vendo? Como é que faça vender isso aqui? Eu não quero mais. Não tem lógica, era pra ser esse aqui o peso, ó. Os pesos ajudam a manter as rodas do trator no solo e melhoram o seu equilíbrio. Então, tipo assim, era pra ser aqui, entendeu? Pois é, eu não tô nem... Nem de frente, vamos ver. Não vai, ele não vai, só vai só atrás que dá pra colocar. É, inclusive o encaixe dessa mais escura, dessa clarinha aqui, você vê nitidamente que tem as travinhas da abraçadeira ali, uma de cada lado. É, então, como é que faz? Não faz, né? Esse aqui, cara, é esse peso aqui colorido daqui que é o da frente, eu lembro disso, no tutorial tem um aqui igual. Tô achando que não é esse trator, tô achando que é esse trator aqui, ó, que foi o peso. O Valtra. É, o Valtra ou o Fendt, tá vendo? Olha lá, ó. Tá cara, vendo? Cara, mas aí lascou nossa vida, porque tem... Não, então vai sem os pesos, velho. Vai sem os pesos. É, vai sem peso. O negócio é que... É, não tem, não tem engate frontal. Não tem. Bota atrás, o guarda esses aí. Tem como vender, Matheus? Você sabe se tem como vender, velho? Esses que eu comprei. Como é que eu faço pra vender? Eu não quero mais. É, a gente só tem braçadeira atrás, verdade. É, então como é que eu faço pra vender? Ah, já achei aqui. Vou vender, sim. Ah, boa. Excelente. Deixa eu tirar ele aqui do meu equipamento. Paguei 600 e vendi por 487, né? Cara, a gente nem tirou da frente da loja, é mole? Então, vambora. Não tem o que fazer, não. Vambora. Vambora. Ah, caravana. Que emoção. Ah, acontece. Vou ter que fazer serviço pro vizinho, velho. Vou plantar lá enquanto não nasce, vai fazer serviço pro vizinho, não tem o que fazer, não.
Só que a gente tá sem a semeadeira também? Não, mas o vizinho tem. Não, a semeadeira tem. Já podia fazer o nosso terreno. Já comprei tudo. Só falta semear ali. É. Quer semear? Se quiser semear, é só pegar a semeadeira ali. Sabe qual é, né? Qual é? Se eu não me engano, é essa. Ok. Essa que eu tô aqui, ó. Positivo. Tem que vir com o trator, senão você não vai conseguir pegar. Não, só tô olhando aqui pra ver se ela entra. Essa aqui tá a colheitadeira. Ok. Este aqui é a camada, semente. Beleza. Deixa eu pegar esse daqui. Essa aqui é a colheitadeira. Ok. Essa aqui é pra tirar o bulbo do negócio. Pra tirar as folhas, porra, todas. Aí você sabe como é que faz pra encher ela ou não? Você fez parte do tutorial? Fiz. É, pra encher ela é só pegar ali na caixinha ali. Eu vou lá fazer serviço pro vizinho. Beterraba positiva? É isso. É, tá certo, né? É pra plantar, não é? Isso. Ah, tá. Então é só pegar na caixinha ali, ó. É, na verdade, ele já... Na hora que eu entrei aqui na semeadora, ele já pergunta qual vai ser o tipo, eu já coloco aqui beterraba. É. Mas você pegou aqui, ó, a caixinha? Tem que pegar, não tem? Acho que não. Eu acho que precisa, hein, pra encher. Deixa eu passar perto aqui pra ver. É verdade, parar aqui. Tá 0-0. Vamos ver aqui. Acho que tem que parar de costa nela. Deixa eu ver. Eu lembro que quando ele fala no tutorial que quando acaba você tem que ir na loja comprar, ele só não mostra como recarrega. Aqui, ó. Se eu soubesse, eu tinha posto aí fora pra ajudar. Não, mas aqui é tranquilo, não tá tão complicado não. Falou o cara que acabou de prender o carro no portão. Conseguiu? Baixar a semeadura, mudar a velocidade, contato ao trabalhador, nenhum a pau, ligar, selecionar a semente beterraba, tá selecionado. Como é que pega serviço no vizinho mesmo, que eu esqueci? Aqui. Você lembra, né? Recarregar a semeadura. Pronto. Tu lembra como é que pega serviço no vizinho? A gente tinha que clicar no mapa. Contratos no ESC, aí a gente vai naquele. Ah, oh, tá, já achei. Vamos ver quem tem aqui pagando 3 mil. O que ele quer? Arar o campo. Poderá fazer a recompensa. Are o campo para soltar. Use o seu. Ah, não, o próprio equipamento, não. Puta, mas aí ele tá querendo demais. Aí, pô, a gente pode usar, né? Só não tem o peso. Ah, mas ele é específico? Só pode conhecer, será? Só. Aí é um abraço, querido. A gente não tem esse trator. Use seu próprio equipamento, use seu próprio equipamento, use seu próprio equipamento, use seu próprio equipamento. Transporte esse itens. Cara também. O próprio oferece uma recompensa. Utilize o campo. Use seu próprio equipamento, todos. Esses caras estão malandros também, né? Ah, dá pra alugar, ó. Show. Dá Show. Pra alugar, vamos nisso. Vou alugar. Só não sei como é que aluga, você sabe? Tem que ir lá na loja alugar esse equipamento. Tá, na hora de escolher, tem como, em vez de comprar, alugar ele primeiro. Are o campo e prepare o solo para os plantios. Caramba, o que tinha que fazer mesmo? Arar o campo e preparar. Como é que prepara, você lembra? Preparar é tirar, né, todos os... O que tiver nele, a gente já depois passa a máquina de arado e aí faz a semeadura. Então vamos lá para a loja. Se não me engano, esse é o processo. Ah, não, arar eu consigo arar com o equipamento daqui. É,
Eu acho que se pegar o nosso arado, a gente já faz tudo. Já prepara o terreno arrancando o que tiver lá e já vai arando junto. Foi que nem a gente fez aqui, cara. Entendi. Vai ser perfect. Opa, rapidinho. Eu só não lembro qual é o terreno. Marca no mapa? Não marca, né? Ah, putz, eu não vi agora também. Campo 2. Puta, nossa, lá em cima, lá no norte. Merda, mas paga 3 mil, então tá valendo a pena. Eu vou subir e pegar atalho por aqui mesmo, vou lá em cima. Tá, eu vou começar a preparar aqui o nosso. Tá. A gente fica com um controle maior. É, não, tá, só tem esse trator. O dinheiro não ia dar pra comprar tudo, véio. Se eu comprasse trator, é melhor. Não ia ter como fazer a casa, essas coisas. É. Esse campo aqui na frente é nosso? Ah, não, esse aqui é o 20, não. Já não é nosso. Pegar atalho também no rabo, tem uma montanha aqui. Não tem uma estradinha de terra nada perto não, de repente? Tem, mas eu vou ter que seguir a estrada aqui pra ir lá do final, perto do lago, pra ir subir. Putz, tem um tratorzão pra bom. Porra. Pensando no valor, pensando no valor. É um valor bem bosta, 3 mil não dá pra comprar nada. 3 mil pra gente gastar só de gasolina pra chegar lá. Que eu vou ter que arar e depois eu tenho que ir lá levar outra coisa. Ah, vai ter que preparar e arar. Não, mas porque a gente já, você vai matar dois, eu acho, isso aí. Tem que plantar também ou é só preparar? Não, só preparar. Ah, GG. Acredito que vai ser só isso aí, então. Olha lá, o proprietário faz a área, o campo, dois para soltar o solo e preparar. Ah, só arar. Melhor ainda. Qual tecla que acende a luz do trator mesmo? É... Rapaz, H. Não! Não é H não. Não é H não. Mas sem querer ele ligou pra mim tudo aqui.
Você mandou funcionário fazer o trabalho? Não. Mandei e desmandei. Ah, tá. Qual que é o botão, hein? Pensei que era L, mas não é. Eu sei que o 6 acende a luz da frente, agora o de trás eu não sei. Não, eu sei que o 6 acende a luz da, de trás, a da frente eu não sei. Deixa eu ver aqui. F. É. Ok. Agora F tá de noite, né? Tá escurecendo. F duas vezes todas. Meu amigo. Começa. Tá conseguindo plantar aí? Sim. Puta, você fala inglês? O que houve? Ele escreveu I got... Não, o cara escreveu no chat. I got left law overs in a boot hole. Não, é melhor não saber. O que ele falou? Fala aí. Sério? Fala mesmo? Pode falar que eu já dou ban. O bicho... Então pode dar ban. O que ele falou? Sei dó, tem sobras no seu bumbum. Hã? Ele tem sobras no seu bumbum. É? É, dá um ban no butthole dele. Vai com Deus. Isso é sobras. Isso aí é brasileiro, bicho, tenho certeza. Não é gringo, não é brasileiro, é babaca. Duvido não. É hater. É aquela. Tempo de fazer uma conta mais demorada que o nosso de clicar no banco. Para de balançar pra cá. Campo 2, cheguei. Pequenininho, hein? É pequeno, não é grande não. De 3 mil tá pequeno. Pois é, mais longe, é mais difícil de chegar do que de arar.
fome. Vou ver quanto custa um arado maior, eu vou pegar um arado maior, que eu não vou fazer o próximo serviço. Ou alugar um arado maior. Cara, aquele é, quatro folhas é uma beleza. Não, é o alugo, entendeu? Não vou usar, é o alugo, o trator e o arado. Esse aqui com certeza não aguenta, o trator é mais fraquinho esse aqui. É, tá certo. Quase metade, 59% de semente aí. Tá bom. Vai dar essa semente aí? Acredito que sim. Ainda tem que ir lá comprar mais. Acho que vai dar sim. E eu desligo toda hora aquela volta com as instalações, então vai dar sim. Nossa, que susto! Provavelmente um trator melhor. Um trator melhor é uma coletada. Um bagulho de ará maior. Ah, definitivamente. Com pesos. Tirar licença de trator deve ser a coisa mais imbecil de se fazer, né? Porra, só anda 30 por hora, como é que o cara vai causar um acidente com uma merda dessa? Imagina.
Só se ele der de cara nas alavancas. Tá, que pariu, assim, velho. Não é possível. Isso porque o nosso ainda tá pegando só 25. Ele atropelar alguém com 30 por hora, nossa senhora, velho. Tem que ser muito idiota. Pior é o pedestre. É, porra, tem que ser dois trouxa, velho. Tudo bem que se o cara dirige trator na fazenda dele, grande maioria não deve, nem licença deve ter, deve aprender sozinho. Porque não anda com isso na rua, só anda dentro da fazenda. Não deve ser tão difícil de andar nisso, não. Ah, bicho, dependendo do número de alavanca, deve ser um pouco chato. Ah, não, mas esses de arar, de colher, não deve ser tão difícil, não. É, isso foi uma coisa mais padrão. A maioria é automática, não faz bosta nenhuma. A única coisa que você faz é dirigir só. Mostrando pra cá no ratinho lá, uma colheitadeira de milho que ele tem, que custa 500 mil reais. Tudo automático, ele só tem que virar o volante e ir colhendo. Nossa. Tudo automático, já tira até o milho prontinho. Importou, não vende no Brasil isso aí não, não mandou importar. O bicho já é aquela que já debulha a espiga, já deixa tudo pronto. Cara, o milho dá um dinheiro do caralho, porque dá pra fazer um monte de coisa. Dá pra fazer óleo, dá pra fazer uma parte de coisa. Aqui no Brasil, cerveja. Essa fazenda aqui que vai virar um Aras, Aras Jequiti. Vou demorar aqui, hein, bicho, porque o terreno é grande, hein? Não, tô tranquilo. Aí que chega a Bahia, se quiser pegar o contato. Sim, sim. Pra poder agilizar nosso lado logo. É. E vai descontando o empréstimo, né? Sim, eu já vi ali que é 252 atrás. É, qualquer coisa vem na empilhadeira, porque se a gente vai usar raramente, eu compro só o negócio da frente mesmo. É uma boa também. Foi 17% ainda. Me falta um quartinho pra terminar de plantar. É beterraba que você tá plantando, né? Isso. É, senão lascou. Eu nem vi quanto que tá valendo a beterraba, deixa eu ver. Que eu não lembro o ícone da beterraba, sabe qual que é? É como... Nossa. É tipo uma cenourinha. Vai passando aí. Vai. Só tem esses. Não, não. A barra de rolar ali pro lado ali embaixo. Achei. Tá em alta, eu 1600 sei. E pouco. Show. No Manhã dos Grãos, tá em alta. 1600 e alguma coisa. Nos demos bem então. Ah, não, não, tô vendo merda. Tá em baixa. Beterraba tá em baixa. Tá 267 a beterraba. E nós aqui. Mas até nascer, velho. Até nascer o negócio vai demorar, pô. Pode ser que suba, não sei. Por enquanto tá em baixa. Mas tá bom, vende a 267 qualquer coisa. É dinheiro. Depois compra outra coisa. Isso. Eu não sei o que é isso aqui, ó. Esse desenho aqui eu não lembro o que é. Qual, cadê? Isso você acha que é vagem, não? Acho que é vagem. Até nascer vai mudar, é. Tomara que mude, né? Se não mudar. Agora, ou vagem ou milho. Milho também tá em alto. Milho era uma boa. Milho e cevada. É. Vamos ver. Agora já foi.
Tá bom que eu vendo esse maquinário aí de colher beterraba, essas porras aí, compro outro. Bom, tomara que dê um retorno bom. É. Não, não tem, eu não tenho dinheiro. Eu comecei do zero, não tem dinheiro não, Matheus. Eu comprei só os maquinários mesmo, pra fazer a plantação e pra colher. É, senão eu até aguardava, né? Vai ter que vender logo depois de colher. Eu não tenho silo não. Um silo bom é sempre tempo. Ah, sim, não, mas não vou gastar mais do que eu vou receber, não, velho. Eu vou gastando aos poucos, entendeu? Eu já tenho algumas coisas, então, tipo, o que eu não for usar, eu vendo e compro outra, entendeu? Eu não vou comprar um monte de coisa, não. Vou manter só o que eu tô usando, o que eu não estiver usando, eu vendo. Como eu só tenho um terreno por enquanto, não tem muito o que fazer. É plantar e ficar fazendo serviço pros vizinhos. Até juntar um dinheiro bom. Acaba. Acabou aí? Quase. Eu já fiz 25% aqui. Onde que aparece a porcentagem? Quando você aperta essa nos contratos. Ah. Boa. Tá bem que aqui não tem tempo, porque no anterior tinha tempo para fazer. Se fizesse no tempo, você não recebia. Será que é... Ah, não, então deve ter feito tudo comprar tranquilo, cara. Provavelmente vai ter esse ano mais pra frente, certeza. Não, não, eles não vão colocar, não. Se fosse colocar, tinha posto. Agora só vão lançar DLC mesmo. Pois é. É o que tem pra hoje, né? Por isso que eu falei que o próximo investimento vai ser um trator e um arado melhor.
Aí eu vou vender esse trator, esse arado, vou vender a empilhadeira também, vou comprar um negócio melhor. Isso aqui é provisório, só pra quebrar o galho. Se quiser jogar aqui, fica à vontade, viu, Matheus? Tem vaga aí, tem nove, vaga pra nove pessoas jogar aqui. Ih, caraca, peraí. Tá sentindo mesmo. Pega mais. Só não quero que use códigos de hack pra ganhar dinheiro, senão eu fico sem graça. Caralho, tem isso, é? Tem. Talvez eu joguei o anterior a esse, o cara usou um monte de código, velho. Eu fiquei puto da vida. Porra, cheguei no outro dia, o cara já tinha comprado tudo. Que graça que tem, velho. Nenhuma. O jogo. Acabou a graça do jogo, já tem tudo. Vou ficar fazendo o quê? Nada. Tava com dinheiro infinito, a porra toda. Não tem graça nenhuma, bicho. Carregado. Caralho, ficou uns cabelinhos de rato. Tem que arrumar. Começa a florescer. Começou já? Já. Não, mas já acabou de plantar? Tá acabando. No finalzinho do terreno aqui, ele já pegou lá pra parte que tava arado, já plantado. Entendi. Vou acabar aqui, a hora que eu receber o dinheiro, eu tô pensando em vender. Claro, quer mais alguma coisa, querido? Acho que você entrou na live errada, que é Silvio Santos Safadão, não é Papai Noel Safadão. Cada uma. E R$3 no Android, tá maluco? Não é o mesmo jogo não, velho. Parece que eles vão botar um jogo desse tamanho num celular. O celular é totalmente capado, não tem bosta nenhuma pra fazer.
Espera aí, já volto. Bora, filho. Vamos ver aqui. Nossa, 8 mil! Quanto que deu aí? O cara tá querendo 8 mil pra semear o campo 10. Ah, tá bom, 8 mil vai pagar mais que o meu, pô. É, mano, o negócio é a máquina que o bicho quer. Vai pagar bem mais que o meu. Quanto que é? Pra semear? É, só pra semear. Ah, a semeadora tem aí, porra, já era. Não, mas a semeadora é específica, eu acho, de girassol essa bicha aqui. Então aluga lá. Mas acho que é o que tem que ir lá, né? Alugue... Não, vou dar uma olhada, vou dar um pulo lá pra ver se eu consigo alugar também. Emprestar itens. Eu acho que tem que pegar direto aqui. Aí a gente toma um prejuízo de 1.356. Não, mas perto do que vai ganhar, tá bom. Tá. É, eu vou tentar configurar isso no volante, velho. Não dá pra jogar no teclado, é muito ruim. Ah, eu acho que a gente tem que esperar o contrato acabar, porque ele falou que tem um contrato ativo. Ah, é o meu. Não dá pra fazer sacanagem. Dois ao mesmo tempo. Tinha que liberar por personagem isso aí que tá fazendo. Sim. Nada a ver. É que senão vira zoneado, né? Se tiver jogando 10 pessoas, 10 pessoas pega contrato, fudeão, né? É, a gente faz muita grana, é verdade, bicho. É. Pelo menos o admin, né? No caso, o admin, a gente vai também ter que ter o admin. Não, porque só tem um arador. Não tem dois. Daria se ele tivesse dois aradores. Ele vinha aqui ajudar, mas não tem como. Só tem um pra arar. Será que se eu alugar o outro vai? Não, não compensa não. Já tô quase no fim. Verdade. Deixa eu aproveitar para beber. Aí já tá 43%. Não, vou fazer tudo já, velho.
Droga, contratei trabalhador, não é pra contratar não. Quase acabando, nem compensa fazer isso no próximo serviço, Matheus. Deixa eu terminar aqui já. Eu só tenho 10 mil, velho. Não tenho nada pra fazer, só tenho um terreno. Então, tipo assim, não adianta ficar parado esperando o outro crescer. É melhor ficar fazendo serviço. É isso que eu tô fazendo. Olha aí que beleza, já tem um outro contrato bom também pra gente fazer. Mais um de 8 mil, que pra alugar o prejuízo é só de 417. É, já aluga equipamento melhor que esse que eu tô usando aqui. Uhum. Coletar batata. É. Coletar e transportar pro porto sudoeste. Sudeste, quer dizer. Então são dois equipamentos, né? São três. É. Não é tudo dá 400? Batata, o trator. Não, tudo dá 8.482. A gente vai ficar com 8.082. Hã? Vai pagar isso. Paga 8.482. Mas não vai pagar 8 mil pra alugar? Não. Dá pra alugar, não faço ideia, porque o equipamento vai ser caro. Não, se dependendo do equipamento não compensa, não. Também é muito babaca, tem um terreno desse tamanho e tem a merda de um trator, né? Vai se fuder. Nem um arado no prédio. Caralho, toma no cu, né, velho? Porra, compra uma merda de um terreno desse tamanho e tem a porra do equipamento que presta. Caralho, bicho. Que imbecil que compra um terreno desse e não tem dinheiro pra comprar a merda de um trator. É pra cair o cu da bunda, viu? A beterraba tá crescendo aí? Deixa eu ver. Porra, cara. Tá. Que bom, né? Tem umas ervas daninhas, puta merda. Vai ter que tirar, né? Mas quero ver como. Tem que usar remédio, não? Não, deixa assim mesmo. Não, não tem mandinha não. Acabou, deixa assim. Olha o que sobrar. Beleza. Tem que jogar inseticida, né? Precisa do negócio. Eu não vou comprar, não.
Eu tô só com 10 mil. Daqui a pouco não tem como pagar empréstimo, vai à falência. Deixa assim mesmo, a hora que tiver grana. Vou vender a empilhadeira, não vou usar mais mesmo. Vou vender a empilhadeira e vou vender. Vou vender mais alguma coisa aí. Eu acho que não vai mais plantar beterraba, então vou vender alguma coisa aí. Essa vai ser a última. Aí eu vou comprar outra colheitadeira. Aí, voltei. 56% ainda. Meu amigo. Não devia ter alugado o equipamento, não devia ter vindo com esse. Vou ficar aqui a vida inteira. Puta que pariu. Nosso terreno inteiro tá com beterraba e erva daninha. Puta merda. Ah, bicho, então começa de novo do zero, porque fudeu. Não tem dinheiro, velho, acabou o dinheiro. A gente pode só alugar as coisas e vem sair comprando. Ah, não devia ter comprado, fui burro. Eu não sabia que dava pra alugar. Ah, deixa, velho, vai assim mesmo. Eu não vou, já arei todo o terreno aqui, perdi esse tempo todo à toa, não vou não, velho. Se eu for reiniciar agora, eu vou dormir. Já é 1h30 da manhã, não. 10 pras 2 já. Ai, ai, muito bom. Eu não vou começar de novo, não, bicho, nem fudendo. O fazendeiro é assim, gente, é atribulado. Não, mas não vou começar de novo, não, velho. Nem fudendo. Fazer tudo de novo, não. Não, tá doido, a pergunta do caralho. Mas devia ter alugado, não devia ter comprado. Fui burro. Única coisa, a gente começa uma manhã. Não, então, mas eu não devia ter comprado, não. Devia ter alugado tudo. Sim. Eu não sabia que dava pra alugar. Fui burro. Fui lá e comprei. Deixa eu ver essa empilhadeira aqui. Vou levar ela lá na loja, lá ver se vende. Ah, vende logo isso, então. Vende e compra o bagulho pra tirar a erva daninha. É barato, não é caro, não. Vamos lá, loja. Tá conseguindo ir na loja? Uhum. Tô levando uma empilhadeira lá. Tá, vende a empilhadeira. Vende a empilhadeira. Beleza. E compra um negócio pra tirar a erva daninha. Você sabe qual que é, né? Eu vou dar uma olhadinha lá. Qualquer coisa eu te falo. É o bagulho de pôr inseticida. Tem que comprar um negócio e inseticida. Tá. É que eu não sabia. Precisava levar as sementes. Por isso que eu comprei a empilhadeira. Porque eu não sabia que tinha um negócio pra acoplar no trator. Eu fui burro. Eu precisava levar as sementes até a fazenda, entendeu, Matheus? A única coisa que leva é a empilhadeira, não tinha outra coisa. Tem outra forma de levar a semente até a fazenda sem ser com a empilhadeira, Matheus? Aquela pá de trator. Então, mas aquilo liga na frente, eu não tenho negócio na frente do trator. É, aquele nosso trator lá. Não ia dar pra ligar. Leva a plantadeira até a loja e enche lá. Ah, é. Pior que também. É, a gente devia ter feito isso. Burrice pura. Era só levar o bagulho e encher lá. E com o trator lá e encher. Puta, velho. É. Pior que é, né? É. É falta de pensar, por isso que nós faz merda. Puta que um pariu, bicho. Pra caramba, velho. Porra. É uma vende, manda embora. Você chegou na loja aí? Cheguei, quero ver cadê essa desgrama aqui agora pra vender. Tá aí na loja? Conseguiu abrir o menu da loja? Vou tentar abrir pelo atalho, pelo P. Porque o ícone não aparece não. Pra mim o único ícone que aparece aqui é o da oficina. Pera aí, eu vou vender então. Deixa que eu vendo aqui. É, cadê? Como é que é o nome da empilhadeira, você sabe? Manitou MC-18-4. A última lá. Ah, onde é que vende mesmo? Esqueci. Finança, despesa. Onde é que vende? Gestão da quinta, vender veículos, não tem ali? Não sei, onde está isso? Não, pior que não, aquilo ali é função, peraí. Como é que vende, o Matheus, eu não lembro. Ah, é na loja. Você tá na loja? Uhum. Pode dar o tab aqui se quiser pra bater na empilhadeira. Tá, então dá tab no meu trator aí.
Beleza. Pera aí. Como é que vende? Esqueci como é que vende. A garagem. Ah, tá aqui. Cadê? Tá aqui. Vender. Sim, 27 mil. Ok. É, dá uma força. Pronto. Vendi essa merda. Deixa eu ver o que que eu vou comprar aqui. Eu vou comprar uma coisa maior. Ah, como é que chama? Eu precisava comprar pra tirar a daninha, Negócio para tirar a Daninha boa. né? Cadê? Reboques baixos, sistema de esfera. Tanques de adubo. Ah, será que era um tanque de adubo que você bota um negócio? Extratores de ervas daninha. Não, extratores de ervas daninha. Caralho, é muito caro, velho. Tá quanto? 18 mil. Nossa, é louco, larga isso aí. Deixa a porra da planta lá. Boca beterraba nasce Compensa, Matheus, forte. comprar isso pra tirar erva daninha ou não, Matheus? Compensa comprar isso aí, velho? Ou não? Acho que vai influenciar na qualidade da nossa safra. Ah, ele falou que compensa, vou comprar. Manda bala. Vai usar sempre, manda bala. Tô pensando. É. Vai. Ah, mas o trator segura? Acho que segura. Tomara que segure. Se não segurar, fodeu. Tá arando aí? Tá na mão, chefe. Levando lá pra fazenda o negócio de tirar a erva daninha. Show. Enquanto isso, eu varando. Qualquer coisa já passa lá. Tá. Hã? Ah, vou passar agora. Vou levar lá e passar já. É, já vai passando enquanto eu varando Bagulho é aqui. imenso, Pronto. velho. Caraca, o tamanho! É enorme, tem uns Que espetos, ó. isso, velho? Pra tirar uma erva E esse é o mais barato. louco, bicho. Vai tirar a erva daninha, vai exorcizar a beterraba, vai fazer tudo. A mãe do bagulho, parece o Pinhead do. Como é que é o nome do filme? Eu lembro o nome do vilão, mas não lembro o nome do filme. Né? Onde você viu que tava com a erva daninha? Dura por todo o campo. Você vai reparar lá quando você passa o mouse, ele fala erva daninha e a porcentagem de quanto que tem em cada quadrante da plantação.
como é que tira, velho? Não tá tirando? Não, mas não é nessa aí não. Essa aí não é nosso campo não. Ah não, é o 20. Isso. Tô olhando aqui e falei, ué, a gente coletou o trigo? Não é preciso. Dá bem, Silvão. Caramba, mas tá faltando, tem espaço sem plantar aqui, você não plantou tudo? Ah, não é não, pô, é porque esse finalzinho aí foi quando virou o dia, e ele ainda não pegou. É, por que que não tá tirando? Você ligou lá o... Sim, tá ligado, ó. Tá abaixada? Tá. Ué? Desce pra ver a porcentagem que tá na sua frente, aí passa e volta pra ver se tirou. De repente tá, é bom ver acho isso. Que tá tirando. Não sei, deixa eu ver. Deve estar tirando e ficando só beterraba. Não tinha que pôr veneno? Não, isso aqui não. Você vê que aparece a porcentagem? 80... Ah, 93. No chão, no chão. No chão você vê. Não, 100%. Como é que usa isso, Matheus? Como é que usa esse troço? Tem que colocar o veneno, hein? Baixar o extrator. Não, não tem não, ó. Acho que tá tirando. Fica um galão em cima da máquina? Tá aqui não tem galão ali, pô. Ah, tá de brincadeira, velho. Puta merda, vou estar lá na loja, meu. É necessário encher o recipiente primeiro. É, precisa comprar, velho. Puta que merda, bicho. Por que eu não comprei? Caralho, que bosta. Ok, mas a gente descobriu o que que é. Volta lá na loja de novo, ô saco. Fala aí, Pikachu. Obrigado pelo follow, querido. Olha pelos spikes aí, querido. Falta muito aí pra acabar? Falta um cabo. Eu tô corrigindo os pequenininhos que ficaram em volta logo. Não, mas não precisa não, velho. Pode fazer o grosso, ele não conta. É? Ah, então demorou. Isso eu ficava mais preocupado, velho. Não, não conta não. Esses mini tofinhos. Ah, então GG, aqui vai acabar rapidinho. Véio. Sem problema, cachorro. Não tem problema não, querido.
Ela precisa ver onde é que compra o negócio. É. Saber onde é que compra o veneno, né? Será que é aqui? Pallets. Tanque de fertilizante, tanque de herbicida, deve ser isso, né? Para remover ervas daninhas. Caramba, 2.400, velho. Vai se fuder. É muito Ah, caro. mas vale a pena, vale a pena. Literalmente vai ser a salvação da lavoura. Como é que faz pra encher esse troço? Chega perto e aperta o R, se eu não me engano, que é pra Ah, recarregar. não, chamei de Pikachu pra não ficar muito feio. A gente inverte um pouco pra não ficar feio o nome. Entendeu? Fechar, baixar, mudar. Como é que enche, velho? O negócio aqui não enche. Será que tem que ter o um galão também na máquina? Não. Como é que enche isso aqui? Tu sabe como é que enche, Matheus? Que merda, hein? Deixa eu ver no YouTube, que senão eu vou ficar a vida inteira aqui. Como é que chama o negócio que eu comprei? Esse troço vermelho é. Isso aqui, ó, no mato. E outra, ela quer escutar. Entendi. Por exemplo, aqui, pinho tripa. Japonês, por exemplo. 55 cavalos. Acontece. Eu me dirigir para o campo. Chegando no campo, vamos lembrando mais. Erguendo e abaixando o peso. Se aconteceu isso, ele saiu um bando voando ali, ó. TS. O outro ali. Sai daqui, seu. Destrói. E é disso que eu preciso, né? Ele recomenda que a gente coloque um peso na frente do trator. O peso faz diferença. O pneu. Lá é, que eu fiz dois real ainda disso aí, mas entendi. Já aqui nas ajudas, ó, você pode pôr e onde que você viu elas ficam por cento da sua pra equipá-los. Ele pode no meio das minhas plantas, o cultivador não enxerga metros. Vamos, a gente coloca um peso na frente do trator, tentando erguer e abaixar aqui no mapa. Vocês vamos voltar em ferramentas, extratores de ervas daninhas do trator. Vamos ver. Ah, eu vou salvar o jogo aqui. Então, sempre que você vai passar no meio da plantação, use pneus finos, não tá removendo as ervas daninhas? Ué, mas o que é isso? Caramba, ó, aquele remover daninhas. É, exatamente, é estrago com os pneus do trator. Olha só, cara, além do né? Aí. Agora, com calma. Ó, o Robin. O cara mais zoa no vídeo do que explica como é que usa, velho. Adicional, pra Puta aí. você usar em conjunto com Pra qualquer quê, né, outro bicho? desses aqui. 40 Beleza, minutos de então, vídeo, essas máquinas 38, o cara servem falando só besteira. para fertilizante sólido. Beleza.
to another feeder, you can mission down here. It says we the yield stops. Okay, so that's what happens. Not in the fertilization context. Be able to increase the fertilization. So let's go ahead. And as you can see, I actually don't need to turn it on. So if I go into my information here, you'll see. Now, that in mind. Yeah. Os extratores se arrancam a erva daninha entre planta, melhorando o estado, só pode ser usado no primeiro estágio. E puta merda, no primeiro estágio do crescimento, quer dizer então que se passar o dia ela crescer mais, já era também. Não, eu preciso saber como é que enche o negócio, não diz onde é que enche o troço. Comprei o negócio e não diz onde é que enche. Então a gente tem a estaca lá, o sacola de herbicida, mas não tem o tonel. Será que é algum tonel, alguma coisa? Não, não, né? Não. Porra, não é possível. Thank you for the sub. I appreciate it. Break. Oh, on Ravenwood. Ah, velho, vou vender tudo isso que se foda, não sei, não tem como encher isso. Olha lá, é necessário encher o recipiente primeiro. Vai encher com o quê, velho? Muito fertilizante e herbicida. Vamos ver aqui se eu achei alguma coisa. Ué, pois era pra você passar do lado, era pro negócio carregar. Olha lá, recarregar pulverizador. Onde tá isso? Eu tô vendo um vídeo de um português na internet falando como faz. E aí ele tá com um trator que tem um pulverizador atrás. Deixa eu ver. Cara, tá faltando o tanque de pulverização aí. Então já era, não tem como. Vou vender isso. Ele tem uma máquina bem parecida, deixa eu ver se consigo te mandar o link no privado. Não, vou vender isso aqui, não vai servir. Vou vender esse troço. Só gastamos dinheiro à toa. Vou vender. Vou vender isso aqui. Vendi. Pronto. Vou vender o outro também. É pior que não dá pra vender o negócio de coisa que eu comprei. Ué, o fertilizante? É, o negócio aqui. É uma bicha pra gente aprender a usar. Olha aí, Luiz. Isso aqui não dá pra vender. Tem que dar um jeito de levar isso aí. Terminou já o... Ainda não, tá acabando. Como é que chama o negócio aí que você tá usando? É... Ara. Deixa eu ver aqui. É ara. Não. É o arado. Arado. Deixa eu ver quanto que tá os arado. Reboque, barra. Animais. Máquina de virar feno, tanque de adubo. Transporte. Ué, cadê essa porra?
Valeu, querido. Obrigado pro follow. Barras de corte, pode ser. Onde Matheus dando ideia. Pode estar escrito aí onde tem barras de corte. Não, não tem barras de corte aqui. Aqui, barras de corte. Não, não é, não tem nada a ver, não. Ceifadeiras? Não, ceifadeira também não, porque não. É só a parte da frente para tirar trigo, cevada, essas coisas. Farm Simulator 2019. Cara, estamos apanhando, né? Ah, isso aqui a gente não vai dar em nada, velho. Isso aqui não vai dar pra gente fazer bosta nenhuma. Bota fé da gente amanhã começar do zero, certinho. Terminar essa daqui hoje, pá. Vamos terminar. Achei. Aí, boa. É aquela ali, ó, 23 mil. Um elevador de capim, Fêmea. Não, não é isso aqui, não. Não tem nada a ver. Isso é de madeira? Não, isso é eleadores. É pegar lenha. Não tá aqui, velho. Não tem aqui. Ué, velho. Não é possível, aqui mano. Não tem. Caralho, onde é que a gente compra isso? Não sei. Não sei. Ah, achei aqui, ó, nossa proteção de colheita. É ali que tá o pulverizador, Silvão. Então, mas onde é que comprou arado? Eu quero comprar um arado maior, velho. É, o arado eu tô tentando procurar aqui também. É porque eu sem querer esbarrei nos pulverizadores. Dá um pouquinho de... Casando aí, computador. Ou não, mas vamos aqui, vamos comprar um arado, ó. Isso que dá ficar muito tempo sem jogar. Você esquece. Tá aqui, ferramenta, rapaz. Tá aqui em arado. Ah, tá aqui, já achei. Arados. Olha lá ele lá. 77? 14 mil. Não, mas esse aqui é burrice comprar. Melhor comprar um menorzinho. O de 14, é. Comprar mais vagabundo. O de 14 acho que vai, hein? É o que dá pra comprar, não tem outro. Nossa, velho, eu acho que esse é aquele. É, eu acho que esse é o maneiro de quatro fileiras que agiliza a nossa vida, sabia? Ó. Não, esse é de uma fileira só. Ah, puta. Só bom, é melhor ter dois rápido, do que ter um só, tá ligado? É melhor ter dois do que ter um só, que pelo menos dá pra agilizar o lado junto. Ah, que merda, velho. Porra, aquele lá de quatro fileiras vai ser a glória quando pegar esse ele. Esse aqui, né? Nossa, esse daí eu nunca nem vi, mano. Ele abre. Esse também esse é bom.
Esse é mais animal ainda. Esse vermelhinho aí que eu tô achando. É muito caro. Falei, ó. Foi melhor de 14 mil. É só eu pegar esse. Esse aí acho que em 3 passadas a gente termina o campo quando pegar ele. É só esse aqui. Não tem outro não. Já acabou aí ou não? Nada. Tá em 84%, pô. Uhum. Isso aí é gigante. Mas tá indo. Acho que eu nem vou aí, porque até eu chegar aí a gente já fez, né? Falta 10%. Será? Nossa, é verdade. Com esse aradão aí ia ser mais rápido ainda, mas agora. Pega outro, já vê como é que tá nossas coisas, qualquer coisa. Pior que é tudo coisa grande, velho, pra pegar. Não tem nada pequeno pra pegar. Ah, fertilize o campo. Tem um negócio de entrega de 1.000. Seu próprio equipamento e alugue. Tinha visto uma menina, acho que ontem, passar um negócio de 1.000 pila aí, que era só pra entregar. Prepare o campo e arar, não é? Isso. Não dá, tem que esperar sem mirar aí. Não tem como. Será que a nossa colheita já tá pronta? Vou lá ver. Nossa, olha o Kizão, obrigado pelo host, querido. Apesar que eu já tô quase saindo, mas obrigado pelo host. Eu já tava indo pelo Kizão, mas seja bem-vindo. Estamos jogando Farm Simulator aqui. Olha aí, Karen Cristina, como é que tá, querida? Não, tá 60% ainda fertilizado. Aqui já tá em 91% também.
Quanto que tá aí, Silvão Campo? 93. Show. Eu vou pegar o outro, eu vou ficar no campo do outro já. Boa, boa, boa. É automático, será? Quando bater 100, ele já automaticamente fecha? Cultivar não. Qual que era que eu ia pegar? Era um outro de arar, não era preparar. É. E já saiu o contrato. Não tem mais tirado. Não, mas espera se acabar aí, eu vou dormir, bicho. Não sono. Beleza, beleza. Você quer terminar pra você não ficar parado? Não, vou terminar aí. Não, não, beleza. Não. VT6, vai acabar já já. Tá querendo não vai usar pra nada isso aqui mesmo, você vai ficar salvo. Então amanhã é outro começo. É. Acho que ia parar aí pra parar, bicho. Nem, isso aqui não vai dar certo, não. A gente já comprou então, beleza. Coisa, entendeu? Vamos fazer amanhã. Tá. Beleza, fechou. Querido. Vou ver se eu consigo configurar o volante amanhã. Ah, aí vai ser show. Aí vai ser show. Vai ficar mais agilizado nisso daí. Sim. Falou, querido. Obrigado, viu, Silvão? Até amanhã. Imagina, cara. Querido. Falou. Gente, vamos encerrar a live, meu povo. Tô morrendo de sono, velho. Amanhã nós volta aí, já é quase 3 horas da manhã. Beleza, meus queridos? Boa noite a todos. Amanhã nós estamos de volta jogando mais Farming Simulator. Fiquem com Deus e até amanhã, se Deus quiser. Fui.